Kopi. Ai, caiu dessa vez. Olha esse olho já acontecendo com você. Vai. Olha aqui, pai. Acabou de descer. Lá é a bola de capim. Tá queijo aqui. Hã? Posso ver da água? Tá filmando? É. Tchau, tchau. Totalmente diferente. Ela é levinha, uma levinha. Oi, tio. Ele é muito mal, hein? Você gosta da... Eu tava lá dentro. É muito mal, viu? É pra sentar. É, joga. Ele pode entrar pro ponto. Pois é, tudo. Fica pro motor. É bomba mais leve. É, então... Ela vai ser uma bomba de 1,5 polegadas a mangueira. Pode sair com duas, né? Entra com duas. Entra com duas e sai com uma e meia. No caso, essa aqui, ó. Essa aí, ó. Essa aí. Aí, ó. Tá na boca.